Foi lançado em Maputo o livro que reporta o resultado de pesquisas realizadas na área de planeamento familiar, saúde sexual e reprodutiva em Moçambique. Entre vários objetivos, o livro procura evidenciar as boas práticas na implementação de políticas nesta área. O objetivo fundamental do estudo era procurar levantar aquilo que são evidências em relação às boas práticas no que diz respeito ao planeamento familiar e saúde sexual e reprodutiva, mas também levantar aquilo que são as barreiras que ainda persistem para, digamos, um acesso universal a esses serviços, para que todos aqueles que precisam de usar esses serviços de saúde sexual e reprodutiva possam ter acesso. Então, os estudos que estão apresentados no livro procuram ir para trás disso, procuram saber o que é que está por trás de algumas lacunas que nós temos na implementação das nossas políticas e no alcance dos resultados desejados. Sally Griffin, diretora do ICRH, sigla inglesa que significa Centro Internacional para a Saúde Reprodutiva, espera que o livro chegue a todo o país e que esteja disponível aos pesquisadores da área. Já esperamos que o livro esteja disponível largamente e que seja usado por aquelas que fazem políticas, por aqueles que vão procurar investigar mais para preencher mais lacunas que ainda temos no conhecimento. E no fim, isso tudo para que possamos usar aquilo que está no livro para melhorar as nossas intervenções. Na ocasião, Sally lamentou o facto de poucas pesquisas incluírem pessoas com deficiência. De muitas das organizações que trabalham nesta área, não têm olhado o suficiente para este grupo. Felizmente, posso dizer que conhecemos o TV Surdo, temos estado em discussões sobre uma possível parceria para juntos encontrarmos estratégias para que as mensagens cheguem a este grupo.